Tem que ser lá ao fundo, lá na estrada. Minha? Não. Olha, eu não consigo trazer a arca para cá, está a porta aberta. Vai, já passou. Está aberto! Olha, mas espera lá, o passeio ainda só fizemos 10 km. Tens as minhas crepes, achei que foi a gatinhar. Nunca já vi um bloqueio, mas já vi muito engraçado. Já tem um bloqueio a trabalhar, António? Olha aí o carro, atenção! Cuidado aí, pá! Pode haver um problema aí! Olha, mais para a frente, mais para a frente. Chega mais para a frente. Vá, o Eduardo! Eduardo, vá! Chega à frente! Vem atrás do gajo, vem atrás do gajo! É, mas isto não é, isto não é o pico, vem! Não pode. Não pode. Não pode. Emanuel, como é que está?
My mind, the truth.